Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar, para o nosso EAD, www, nosso EAD fica lá no www.sheiktradesoficial.com.br. Se você não entrou, aproveita a oportunidade para começar a fazer dinheiro aí no mercado, tá? Assistir esses vídeos aí que tem lá no EAD e partir para cima do mercado com mais eficiência operacional, sabendo o que está fazendo. Se não tiver sabendo o que está fazendo, pelo menos gerenciar, você vai saber gerenciar bem e vai conseguir fazer dinheiro, tá? O que as pessoas não sabem hoje é parar quando está perdendo e deixar andar quando está ganhando. E hoje foi mais um dia daqueles dias bons, apesar de ser um mercado meio curtão, foi um daqueles dias bons e de bastante aprendizado aí no EAD. Parabéns aí quem está mandando as mensagens, que fizeram muito dinheiro. Tá, quem quiser ver isso aí, tudo que a gente mostra todos os dias, é só entrar lá no Instagram, arroba ShakeTraderPro, lá no Stories, lá tudo no feed aí. Tu pode procurar lá que a gente posta aí pro pessoal aí, do que todo mundo manda pra mim todos os dias. Se você tá entrando aí novo no EAD, assiste os vídeos, tá? Se você adentrou agora no EAD e ainda não pegou nenhuma aula ao vivo, assiste os vídeos, estuda junto aí, certinho, que você vai se desenvolver também. Galera da mentoria presencial aí, procura aí a Gabi lá no nosso site ou no link da bio aí do Instagram para finalizar essa turma aí, quem tá querendo finalizar essa próxima turma. A gente já tá finalizando as turmas aí, se eu não me engano já finalizou, ela tá fazendo os últimos ajustes, ela pediu para mim avisar, tá? Eu aviso aqui por aqui mesmo, vocês vão já chamam lá ela e já se organizem lá. Galera, hoje no EAD, como foi hoje aqui o mini índice, né? Galera, hoje aqui o mercado abriu, né? Abriu aqui e abriu bem aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui detalhes aqui, ó. Neste ponto aqui, tá? O mercado abriu aqui, ó. Neste candle aqui, ó. Tá? Neste candle aqui. Então ele fez o seguinte, ele deu uma pancada aqui, testou para baixo, deu uma porrada de alta, lateralizou. É, dá pra fazer dinheiro, tá? Dá pra fazer um dinheiro legal aqui, tá? Deixa eu até tirar essa linha aqui que não importa pra gente. Deixa eu jogar essa linha daqui, tá? Essa linha aqui não interessa pra gente mais, tá? Deixa eu tirar o. Aqui quando a gente consegue tirar a barra de estudos, né? A barra de ferramentas aqui, aproveitar e mostrar pra vocês. É só colocar a barra de ferramentas do lado. Você clica no barra de ferramentas, ele aparece ali. E aí, opções de estudo, você pode travar aqui que ele não mexe as linhas, tá? Se você não quiser mexer nessas linhas, você pode travar elas aqui, tá? Que ela não mexe as linhas. Tá? Deixar aqui para me usar depois. Aqui é o seguinte, o mercado ele andou lateral aqui no começo do dia. E quem buscou às vezes tendência, às vezes pegou um trade aqui querendo buscar um rompimento, voltou, tomou um stop. E na sequência, o que que a gente teve? A gente teve uma venda aqui e uma venda aqui, ó, tá? Com alvos, primeiro alvo aqui nessa região, deu novamente uma entrada de venda com alvos nessa região. E depois disso, eu marquei esse ponto aqui para compra com alvo nesse ponto. Isso aqui é uma estratégia do Rota, né? Essa compra aqui, tá? Então a gente conseguiu fazer trades legais aqui, tá? Tanto essas duas vendas quanto essa compra. E se eu tomei stop? Se você tomou stop, você entrou de novo, você recuperou. Tá, se o mercado, ah, não foi, não foi, tomou um stopinho, mercado volátil no começo, estopou. Rompimento, tá? Trade de rompimento, o estratégia mais simples que existe, né? Testou, rompeu, vai com ele, tá? Aceita o stop tava aqui, ó, nessa linha vermelha. Tá? Essa linha vermelha aqui é um stop que a gente deixou aqui para pessoal, tá? E deixamos esses pontos aqui para quê? Se o preço voltar a testar, depois que ele rompeu aqui, ó, a gente podia ter feito a venda aqui também, esperou testar, fez a venda aqui, parcial ou zero a posição aqui, porque você poderia comprar, fazer uma parcial novamente, até novamente ele romper esse ponto abaixo, tá? Na hora que ele romper esse ponto abaixo, a gente vinha buscar aqui o 115.334 que eu passei pro pessoal, que ele deu alvo aqui também. Aí depois disso o mercado ficou de lado, tá? O mercado ficou de lado e aí a gente não se interessa mais por esse mercado, deixa pro resto aí do pessoal pegar, ou pega o rompimento
né? Se ele fizesse o rompimento de volta. Como ele tem mais possibilidade, mais alvos abaixo, a gente se dá por satisfeito ali, faz a meta e vai embora. A meta na continha aqui, ó. A meta na continha, eu botei aqui pra gente. A meta na continha, deixa eu pegar ela aqui. Deu, só operei o mini índice hoje na continha, eu tava operando pesado as outras contas. Eu só operei o mini índice aqui na continha. Deixa eu achar a conta aqui pra vocês. Aqui, ó, tá aqui. Tá aqui. Operei só. Aqui, ó, deu 11 mil reais. A meta que a gente tá mantendo aqui nos 10 aí, pra mostrar pra vocês. Tá? Deu uns 11 mil reais, tá? 11.700 reais. Tá na continha aqui. Tá? Então, só operei o mini índice. É aquela opção, né? Você pode operar o só mini índice, o mini dólar, ou operar os dois. No caso, eu operei só o mini índice aqui, teve stop hoje. Inclusive, eu mostro pro pessoal. Pessoal, mas termina sempre positivo. Ah, pessoal, tem stop, tem um monte de coisa, né? Você tem que aprender a entender o mercado, tem que aprender a entender seu plano. Por isso que dentro do EAD você tem os vídeos para assistir e tal, para se defender e entender isso aí. É isso que a gente fala. Você está sendo acompanhado ali para quê? Para você se desenvolver mais rápido. Você começar a aprender a ter resultado de financeiro mais rápido. Esse é o objetivo que você tem que entrar aí quando você entra no EAD. E aí para frente aqui, o que eu tenho para o mini índice? O mini índice é o seguinte, pessoal. Rompendo esse ponto aqui, a gente tem um possível rompimento. Às vezes ele não faz isso de primeira, né? Às vezes ele testa isso aqui, volta de novo, testar aqui para baixo. E se ele romper aqui esse ponto aqui, ó, se ele romper esse ponto, ele pode sim voltar a trabalhar um pouco essa região, tá? E buscar esse fundo. Ficar de lado. Se ele continuar a tendência aqui, se ele continuar a tendência aqui, a gente vem buscar. Se ele continuar depois que ele voltar aqui desse ponto, se ele continuar aqui romper este fundo aqui, a gente vem com ele até buscar alvos aqui embaixo, tá? Mais ou menos isso, tá? Ou a gente aguarda ele trabalhar mais um pouco nessa região aqui, tá? E refazer o pullback aqui, tá? Tentando fazer o um rompimento, pullback no fim da tarde. Ou ele rompe esse ponto e vai trabalhar nessa região aqui embaixo, tá? Primeiro ele vem trabalhar nessa região aqui, tá? Nessa região aqui. Se ele segurar nesses pontos aqui, a gente segue com ele a tendência de baixa, tá bom? Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar aqui, mercado ficou bem consolidado, eu gosto bastante desse mercado. A gente trabalha aqui, ó, dentro desse range aqui, tá? Então ele abriu nesse candle aqui, dando uma testada forte para baixo, dava para ter pego uma venda legal. E na sequência, a partir desse ponto aqui, a gente tem uma compra, tá? Com alvo no 60, a gente fez um parcial no 60, né? Aqui, ó, testou aqui o 60, tá? E foi buscar lá a ideia era buscar lá no 84, né? No 66, 68 ali a gente segurava ele também. 68 ele teve um repique. Nesse 68 a gente tem uma venda, tá? Tem uma venda para tentar buscar aqui o 56, ele não chegou. Na volta a gente estopa ele, tá? E novamente ele lateralizou e deu nossa entrada de compra para buscar nosso alvo. Aqui a gente tem uma entrada legal também. Fazemos uma compra aqui, alvo aqui, e na sequência a gente já pode vender para buscar o alvo abaixo. Isso aqui também é uma da estratégia do Rota, né? Então, que é o treinamento que está aberto aí. Então, ele deu uma venda perfeita aqui, na sequência espera testar, compra de novo, faz o parcial, voltou, estopou, acabou. Tá? Não conseguiu mais romper este ponto, deixei marcado aqui. Aqui é o seguinte: ou a gente ia romper esse ponto aqui, seguir tendência dele para buscar essa região, ou ele não conseguindo, ele rompia esse fundo aqui para buscar o 44. Se não me engano, era o 44 aqui que eu deixei pro pessoal, né? Acho que era aqui o 44, aqui abaixo aqui, e o 38, né? Para depois ele vir buscar o 29, que é a mínima do gatilho. Infelizmente aqui foi só depois do leilão, né, que ele veio buscar a mínima do gatilho, mas ele bateu 44. Tá, rompeu aqui, você faz a venda, aceita o stop ou aqui atrás, ou atrás desse ponto que eu deixei marcado aqui, e vai com o preço, tá? Para não o quê? Para não ficar comprando topo e fazendo coisa errada aqui, tá? Para amanhã, aqui nesses pontos, como que eu vou operar ele? Aqui é o seguinte, ele rompeu o canalzinho,
Ele veio já dar o alvo aqui. Eu tenho um preço que ele pode continuar aqui, ó. Voltar mais um pouco aqui, trabalhar aqui, romper esse ponto aqui, vir buscar essa alta aqui, trabalhar um pouco aqui, tá? Trabalhar um pouco aqui. Ele pode voltar novamente no fundo e depois vir buscar essa alta. Se ele não rompe esse ponto, eu tenho um preço que ele pode voltar nesse fundo novamente, tá? Então a minha decisão vai estar aqui. Ou no primeiro momento ele subir, trabalhar aqui nessa região aqui subindo e depois dar uma queda forte até aqui, tá? Dá uma queda forte até aqui, ele vai subindo aqui, rompe esse ponto, vai subindo, dá uma queda forte, volta um pouco e vem no fundo, tá? Ou ele vai cadenciado aqui, ó, trabalha aqui, testa esse ponto, voltou na metade para voltar a ganhar tendência, ou ele volta tudo aqui, tá? Trabalha nessa região, pode voltar mais uma vez. Voltar alta, pode voltar mais uma vez, romper fundo. Estamos consolidados nesses pontos, tá? Então a gente vai estar observando essas regiões para estar operando. Pode ser que ele fique bastante tempo, volte aqui, fique bastante tempo nesse ponto, muito tempo aqui, trabalhe um pouco aqui embaixo, tá? E volto de uma vez nessa região, tá? E termina assim o dia só nesses movimentos fracos aqui, voltando de uma vez aqui. Para as pessoas, surpreendendo as pessoas. Eu estou passando todos os movimentos que a gente não sabe como que o mercado vai estar de um dia para o outro, né? Se ele vai estar mais forte, mais volátil, mais fraco, né? E aí a gente aproveita todas as oportunidades, tá? Aqui, ó, rompendo esse ponto, outra coisa, rompendo este ponto aqui, a gente dá sequência de baixa, tá? Rompendo esse ponto aqui, a gente dá sequência de baixa, tá? A gente precisa sair dessa região aqui para ganhar uma tendência, tá? Dessa região, desse ponto para ganhar uma tendência, senão a gente fica amarrado aqui dentro dele, tá? A gente fica amarrado dentro dele. Vamos estar atento a isso aí, tá? E vamos estudar. Amanhã a gente está junto aí, meia-dia, a gente faz nossa grana aí todo dia, tá, pessoal? Parabéns e quem ganhou, quem reverteu a operação, teve stop, galera reverteu, fez grana. Parabéns aí, vamos para cima sempre, todos os dias, fechar o mês positivo, fechar o mês legal. Todos os dias a continha aqui fechando positivo, fechando legal, tá? E fazendo aquela proposta que a gente tem de todos os dias fazer nosso dinheiro, fazer nossas metas e fechar o mês bem legal nela. Vou demonstrar para vocês que fazendo pouco você vai ganhar dinheiro todos os dias também. Tá bom? É isso aí, pessoal. Então inscreva-se no canal aí, compartilha com as outras pessoas aí. Deixa o like, não esquece de dar o like aí, compartilha, deixa o um comentário para você participar do sorteio do Pix, tá? Escreve aí, arroba ShakeTraderPro, ou hashtag ShakeTraderPro e participa aí do Pix. Tamo junto, abraço e até amanhã, pessoal. Valeu!